Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão, trazendo agora vídeos de Infinity Magic Raid. Sim, gente, eu aqui, Betão, agora faz parte oficial dos criadores de conteúdo desse grande jogo que foi lançado aí recentemente, né? E já venho já com códigos promocionais para todos vocês, se vocês forem jogar esse jogo aí, tá, gente? Então temos dois códigos promocionais, são dois códigos promocionais, tá? Então eu não vou perder muito tempo, já vou passar isso para vocês, certo? Então vamos lá, vamos começar aqui, trazendo aqui os códigos promocionais para vocês. E, gente, Betão, né, assim como acontece no Raid Shadow Legends, sou agora também criador de conteúdos oficiais desse grande jogo aqui, tá? Infinity Magic Raid na parada. Então, prometo aí trazer pra vocês muitos, muitos vídeos aí referente a esse jogo, tá? Então, é um jogo aí, né, pra quem vem do Raid, tem ali seus artefatos, tem ali batalha com relação ao chefe de clã, tem as masmorras, chefe das masmorras, enfim, tá? Tem muitos heróis, né? Muitos heróis, dentre épicos, lendários ali, interessantes, né, para se trabalhar e por aí vai, né? Então vamos lá, gente, tá? Vamos aqui mostrar para vocês agora, né, códigos promocionais, vamos lá, puxar aqui, e aí está, tá? Então, códigos promocionais para vocês, Infinity Magic Codes, tá? Então temos dois códigos promocionais, né, para o jogo. Então esses dois códigos promocionais estão aqui, gente. Tá? Então anotem aí e eu vou mostrar para vocês aonde vocês vão colocar esses dois códigos promocionais, né? Códigos promocionais, esse o primeiro aqui que é excelente, né? Acaba fornecendo aí para todos nós 10 runas excelentes, né? Pra gente poder fazer ali o desejo e tal, ver se a gente consegue ali ter dentre heróis épicos e lendários na parada, né? Um ponto em específico aqui já pra adiantar pra vocês, gente, nesse jogo, pra quem vem do Raid, você sabe muito bem que lá no Raid a gente precisa ter um fragmento do vazio pra ter campeões do vazio. Aqui no Infinity Magic Raid, a marca forte é como fosse uma afinidade especial, digamos assim, né, que é a afinidade do sol, vou falar assim, né, nesse termo. Vocês adquirem todos, na verdade, todos os heróis, seja qualquer afinidade, por meio de um fragmento em específico, tá? De uma runa em específica, tá? Então, diferente do Raid, que é separado, aqui nesse jogo, não. Né? E outra coisa bacana também, você vai começar a jogar agora esse jogo, você vai ter a oportunidade de ter vários desses fragmentos. Então eu já aconselho vocês, quando vocês começarem a jogar, vão seguindo ali na missão, né? Como quem me seguiu ali no Raid Shadow Legends sabe muito bem, né? Você jogando gratuitamente vai juntando o máximo de recursos possível, e daí no momento certo mais pra frente aí vocês vão ali tentar a sorte de vocês para ver que quem sabe vocês consigam até 5 heróis lendários, né, numa tacada só. Pode dar certo, né? Pode dar certo. Na minha primeira conta eu tirei 2 lendários, mas dentre os épicos que eu tirei me saíram ali 4 épicos que são top de linha. Tá, então como exemplo aqui para vocês, tá aí na minha segunda conta agora que eu vou mostrar para vocês, eu tô seguindo nessa linha aí também, tá? Então tá aí, gente, dois códigos promocionais e M777, né, e mais ali o teste 111111, beleza? Tá, então tá aí primeiro código, né, promocional mostrando para vocês, né? E a outra questão aqui que eu quero mostrar para vocês, né, claro, né, eu, Betão, novamente, faço parte dos criadores de conteúdo do Infinity Magic Raid. Então eu faço parte do Creator Club, né? Então tô junto ali do J Diggs, do Victor Tess, da galera do Raid em si, gente, do Raid Shadow Legends tá ali também.
Então estamos todos juntos ali agora também nesse grande jogo, né? E eu vou trazer, claro, os vídeos para vocês, para poder atender a galera, atender toda a comunidade, pessoal que fala português, enfim, né? Principalmente aí a galera lá do Brasil, né, mano? Né, do Brasil. E eu, Betão, aqui morando na Irlanda, mas vou estar por aí, certo? Então faço parte agora do clube de criadores de conteúdo do Infinity Magic Raid também. Betão na parada. Então vamos lá, gente, olha só, vou entrar aqui no jogo. Esse é o servidor que eu tô jogando, tá? S1, tá? Servidor S1, né, que eu tô jogando o jogo, tá? Então vou entrar aqui, vamos entrar no jogo. E quero também dizer a vocês que aqui nesse jogo vou ter aqui meu clã, né? Então quem estiver me acompanhando aqui no meu canal, né? Então é bom ficar sintonizado, porque logo aí vou passar para vocês qual o clã meu no jogo, certo? Mas vou ter meu clã em específico, tá, gente? E outra coisa que eu quero falar para vocês, né? É, olha só, vocês clicando aqui no avatar de vocês, vocês vão aqui em configurações e temos aqui código promocional. Então aqui no código promocional é aí que vocês vão colocar, né, o código que eu passei ali para vocês. Então IM777, então confirmou, tá? E claro, o outro ali vocês vão colocar o teste, né, 11111, beleza? Colocou, confirmou, beleza? Então vocês vão conseguir aí ter as recompensas referente a isso, certinho? Beleza. Fora isso, gente, é por meio de login diário, né, acessando o jogo, né, vocês têm a oportunidade logo no segundo dia de ter o Obor. O Obor é considerado um S-tier no jogo, né? Ele é um herói épico muito bacana, é um herói de dano de área e sangramento, tá? Isso faz um dano muito bacana, tá, no jogo, principalmente na arena também, ele cai muito bem, tá? Então grande Obor, fora a questão de vocês terem aqui as tais runas excelentes, né? E logo no final de 14 dias aí, uma grande herói lendária, né? Aqui está ela, né? A herói lendária que tem, no caso aqui, especialidade de lâminas, com um dano bem magnífico também, principalmente ao time inimigo, tá? Pode somar muito bem a grande Margarita aí para vocês, né? Fora ela, né, outra questão aqui é o desafio, né? Então o desafio aqui, vocês jogando o jogo, né, seguindo aqui no desafio, a oportunidade de ter logo no final essa grande heroína também lendária, a Space. Ela também que é considerada aí uma S-tier, né? Logo ela aqui, gente, olha só, ela tem vantagem, desvantagem, ela também cura e ela tem parada de medidor de turnos, tá? Olha só, ela faz dano aqui na habilidade 1, ela reduz medidor de turno nessa habilidade. Na habilidade 2, ela tem dano de ataque, ela reduz a velocidade, certo? E enquanto isso, aumenta a velocidade dos aliados, tá? Muito bom isso daqui, tá? É, na passiva dela, ela aumenta o medidor de turnos de si em 18% no início de cada onda. E logo aqui, na última habilidade dela, restaura o ponto de vida de todos os aliados em 10% do ponto de vida máximo e gera para eles uma camada de cura por 2 turnos. Enquanto isso, aumenta os medidores de turnos deles também, tá? Então ela bufa medidor de turnos, ela cura, que é como fosse uma árbitra, é, no Raid Shadow Legends, quem veio do Raid Shadow Legends, com a Lissandra, mano, tá? Então uma heroína aqui, essa garotinha aí, a possibilidade de a gente ter ela, tá, logo de cara também, mas vocês têm que jogar a parada, certo? Enfim, gente, esse é o jogo Betão, que faz parte dos criadores de conteúdo do Infinity Magic Raid. Sejam bem-vindos aqui no meu canal, você que está chegando agora, né? Então eu fico feliz de anunciar a vocês que eu vou estar aqui trazendo vídeos. A minha impressão referente a esse jogo tá totalmente positiva, né? Claro, vou continuar aí trazendo meus vídeos referente ao Diablo Immortal, assim como o Raid Shadow Legends, mas não poderia deixar de agora também abrir meu espaço aqui para poder falar desse grande jogo, né? E temos vários heróis, gente,
vários heróis, né? Temos aí as facções. Vou mostrar aqui para vocês, tá? Bem rápido, né? Então saindo daqui, né? Aqui no desejo é onde a gente faz as convocações e tal, né? Mas olha aqui na galeria, gente, olha aí, tá? Temos Tribo do Dragão, Paramento da Luz Sagrada, né? Não sei se vocês conseguem ver aí o parlamento, né? Mas tá ali, ó, Parlamento da Luz Sagradas. Aí vem ali atrás de mim, tá? Os Esquecidos, aí Seita Eterna, tem a Irmandade Sem Nome, Olho do Bruxo, Legião da Catástrofe, Florestais, Sábios do Pôr do Sol, Guardas de Porto Espada e Tribo do Dragão, tá? Então tá aí, certo? É, então isso daqui, gente, ó, são as, digamos, as facções, né? Então vocês clicando aí, tá? Vocês clicando aqui, ó, aí vocês vão deparar, tá? Dentro aí os heróis míticos, lendários, épicos, elite, né, raros, tá? Então tá aí os tipos de heróis que temos aqui no jogo, tá? Então vocês clicando em cada um, claro, vai aparecer ele ali, as habilidades de cada um. Logo aqui no canto esquerdo, topo esquerdo ali, vocês conseguem ver qual os tipos de habilidade que esse cara tem. Ó, esse cara aqui tem controle, remoção, escudo, cura, tá? Campeão top de linha, o Alahan, né? Bem interessante aí. É, então vocês conseguem analisar e vai analisando dentro das habilidades, tá? Então, cada herói aqui tem suas particularidades, né? É um jogo, gente, esse é um jogo que foi desenvolvido por 3 anos, tá? 3 anos na parada. Né? Se eu for aqui mostrar para vocês uma coisa que é bem parecida com Raid, vamos aqui numa batalha, aqui que eu já fiz. Eu vou clicar aqui, vou sair, vou pular, tá, cliquei. Olha aqui, gente, ó, reparem nesse triângulo aqui, tá? Olha só, marca forte. Tá, marca forte é como fosse a afinidade do vazio lá no Raid, tá? Aí temos aqui, ó, a magia, certo? Aqui cada um, né? Então, olha só, aqui um exemplo, ó, dentre os heróis, tá? Então, aqui, ó, aqui vocês conseguem ter uma ideia referente a essas afinidades, como é que funciona em termos de... qual afinidade prevalece sobre a outra, tá? A gente clica aqui no herói, né? A gente vem aqui no herói, aqui, ó, tá? Marca forte, né? Como exemplo para vocês, esse aqui, ó, do vermelho, clicando aqui, esse cara aqui é da marca vermelha, aqui é a marca verde, tá? Que eu chamo marca espiritual, mas aqui, ó, marca verde, e aqui marca azul, que digamos que são os de magia. Tá? Então eles identificam assim: marca forte, marca vermelha, marca verde e marca azul, tá? Então essas são afinidades do jogo, né? A marca forte, claro, essa marca forte que ela não tem nenhum tipo de, digamos, de fraqueza referente à afinidade, né? Mas conforme vocês viram lá no triângulo, né? Então tem ali a marca azul. A marca azul prevalece sobre a marca verde prevalece sobre a marca vermelha e por aí vai. Tá? Então segue nesse triângulo aí, menos com relação à marca forte, certo? Mas enfim, tá, gente? Então tá aqui meu vídeo, né? É um vídeo de comunicado a vocês, principalmente referente ao código promocional, tá? Então, Betão, criador de conteúdo do Infinity Magic Rate, sejam bem-vindos aqui no meu canal e vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui!